é você e o que, que você faz? Meu nome é Moacir, eu sou professor de língua portuguesa. Meu nome é Isadora, estudo no Carmosina. Eu me chamo Luciana e eu sou professora. Sou o Carlos Wilson, dos eventos do Grêmio Estudantil. Eu sou o Wesley e eu, no momento, estou só estudando. O que, que você entende por genocídio? Da juventude negra periférica. Genocídio? Sinceramente, em detalhes, não sei. Eu entendo que são os meus alunos, são pessoas que eu conheço, são gente que eu convivo no dia a dia, é o moleque que às vezes está sentado no fundo da minha sala fazendo bagunça, ou é aquele que está na parte da frente querendo anotar tudo. Não é uma situação nova. Na época que eu tinha a idade deles, isso já acontecia. Só que não era discutido. Era, na escola, se hoje ainda é complicado discutir isso, na época que eu era adolescente, isso era um assunto que não existia. Acontecia, as pessoas viam, não se falava disso e nem aparecia na imprensa. E o que é racismo? Racismo? Eu acho que é você julgar a pessoa pelo que ela é por fora. Toda forma de preconceito. Preconceito e pré-conceito. Eu acho que é você se achar, você discriminar uma pessoa, sei lá, por exemplo, por ela ser negra, você achar sua raça superior à dela só porque você é branca, ela é negra. Tipo, ofender a pessoa pelo tom de pele dela. E a partir do momento que a pessoa, tipo, ah, porque ela é um pouco mais escura, vai lá e fala, ah, seu preto. Isso pra mim é racismo. A definição técnica é você acreditar que uma raça, que já é um conceito incorreto para a espécie humana, é superior à outra. Mas essa resposta sincera é uma bobaquíssima. Agora a gente vai apresentar alguns dados para você e mostrar alguns vídeos. E depois a gente vai conversar mais um pouquinho. Você não é bonita? Seu cabelo é feio? Então você não tem que chorar porque a Júlia fala que o seu cabelo é feio. O meu cabelo é bonito? O meu cabelo não é igual ao seu? Então o seu cabelo é? Bonito. E passou. Passou, você não tá errada. Quem tá errado é a Júlia de chamar e falar que seu cabelo é feio, que seu cabelo é pro alto. Você é linda da forma que você é. A mamãe sempre falou isso com você. A partir de hoje você não vai mais ficar chorando por causa de que ninguém fala que você é feia, que seu cabelo é pra cima, você entendeu? Você é bonita e acabou. E se alguém fizer isso com você, você vai falar com a mamãe, que a mamãe vai conversar com a mãe dessa criança. Solidariedade às mães do complexo no alemão, porque eu posso dizer o que é a dor de perder um filho covardemente assassinado, e ainda ver nosso filho sendo criminalizado por esse Estado, por certas mídias e ainda pela sociedade que bate palma quando vê um filho nosso estirado no chão. Depois de assistir os vídeos, como você se sente ao saber que todas essas estatísticas que passaram são pessoas? Conivente. Cúmplice. Cara, é tão horrível ver isso, tão horrível. Por que existe tanto preconceito e racismo ainda no mundo? Eu acho que ninguém merece tirar a vida de ninguém, ninguém merece ter a sua vida tirada e ninguém tem o direito de tirar a vida de ninguém. E eu, por mim, os números eram mais baixos, só que agora eu percebo que tá mais grave a situação. Entendo que a maioria das mortes, assassinatos, prisões, tudo geralmente se resume a negros. Ou seja, por exemplo, se eu resolver roubar a loja e tiver um nego perto e falar que é ele, já era. É só eu sair fora. Problema dele. Normalmente, uma vez por ano, eu tenho uma aula aqui. Eu converso com os moleques da sala e com as meninas sobre a questão da violência urbana.
E aí tem o caso do moleque que vai comprar uma bolinha de ping-pong, dá 80 centavos e toma um tiro na entrada da venda, porque alguém se assustou com ele fazendo barulho algazarra. Tem o caso do outro que está na porta de casa, mexendo no celular e toma um tiro, porque confundiram o celular com uma pistola. Tem o caso da senhora que vai comprar pão na padaria arrastada. Tem o caso do cara que está sentado na porta, na calçada, e vai tomar abordagem, toma um tiro no meio do peito, sendo que a abordagem nos bairros chiques da cidade não é feita desse jeito, apontando a arma para o meio da cabeça da pessoa, para o meio do peito. Sabe por que é conivente? Porque quando eu falo com eles da sala, eu falo: caraca, parece que o professor não gosta de policial. E aí, quando eles têm essa sensação, eu falo: vocês têm noção de que eu e eles, a gente está igual? Está no mesmo sistema, obedecendo os mesmos chefes, fazendo as mesmas coisas, a gente trabalha para o mesmo patrão. Então, quando ele está mal treinado e faz bobagem, o resultado vai ser esse. E o professor, quando faz vista grossa para tudo de errado que vai desencadear essa bala lá na frente, está ajudando também o processo. Você fala desse assunto nas suas aulas? Comento. Eu sou professora de matemática, então não é possível abranger tanto como se fosse sociologia, ou filosofia, ou até mesmo história, geografia. Né? Na matemática você tem que trabalhar o raciocínio do aluno. Que nem eu vi agora, 70 e pouco por cento, mano, de preto preso, mano, branco Tipo, pra polícia, mano, branco é padrão, não acontece nada de errado. E qual a importância de falar disso dentro das escolas? Porque pra mim, se tivesse isso dentro das escolas, desde assim, do começo dos alunos, assim, desde o início, eu acho que não teria tanto preconceito, assim, não teria tanta gente mente pequena, mente fechada, seria mais mente aberta. Acho muito importante mesmo, porque é um absurdo você julgar a pessoa pela aparência dela, pelo que ela é. E cada um tem a sua beleza, independente de como você se veste, de qual que cor é a sua pele. Acho que é isso. É muito importante falar isso. Policial que acha que o moleque, só porque é preto, é culpado, ele não aprendeu isso do nada. Ele foi criança um dia. A gente mata a escola a longo prazo. A gente mata agora e vai cair daqui a 10 anos, 20 anos. Eu acho que o preconceito não é tratado muito na escola. É bem limitado. As pessoas hoje em dia, elas têm medo de falar sobre preconceito, sobre racismo, sobre genocídio, sobre diversidade de culturas, diversidade de religiões. Isso causa ainda muitos problemas. É importante porque só muda se você tiver noção do que está acontecendo. Mas a gente não fala sobre isso. A maior parte das vezes, quando acontece algo lá de fora, a gente isola o que está. A gente se isola. A gente acha que é uma bolha. Quando o cara entra aqui na escola, a gente fala: mano, desliga o celular. A primeira coisa que a gente fala pra ele é isso: desliga o celular, corta seu contato com o mundo lá fora, vamos fingir que você tá numa ilha da fantasia. Ele entra, passa 6 horas aqui, estudando sobre a história que não foi ele que escreveu, sobre os fatos que não foi ele que participou, nem ninguém que ele conheça, e não consegue interagir nada com o dia a dia dele do lado de fora. Se a gente falasse mais disso, talvez não acontecesse, só pelo menos a gente ia perceber que tem algo muito errado. Tem algo muito errado quando você tem 5 caras dentro de um carro no Rio que tomam 111 tiros e no dia seguinte as coisas seguem absolutamente normais. Tem algo de muito errado. E se a aula de português não consegue fazer a pessoa perceber que tem algo de errado nisso, ela não está cumprindo função absolutamente nenhuma. Por que você acha que esse assunto é tratado como tabu? Porque a gente não quer se reconhecer como preconceituoso. O Brasil é um país estranho, onde você tem... Você critica a corrupção e acha que todo mundo é corrupto, mas se você vai perguntar para as pessoas, todo mundo é honesto. Você fala sobre racismo com os outros, todo mundo é honesto. Ninguém é preconceituoso. Ninguém é racista.
Porque a gente tem uma noção louca que é os outros. E é engraçado isso, porque se você parar pra pensar que mais da metade da população do Brasil é negra, como é que a gente ainda acha que é os outros? Que são pessoas que a gente não conhece, que não tem contato, e aceita, engole passivamente quando alguém fala, ah, é dívida de droga. Por isso que um moleque morreu. Ah, é coisa da rua, é violência, não tem que ser discutido na escola. Eu entendo que tem muito moleque na escola que tem acesso a várias coisas, porque a gente trata, quando trata a violência na escola, é como se fosse um estereótipo. E a gente trata de uma forma estereotipada. Você acha que houve alguma movimentação, alguma mudança em relação a esse genocídio da juventude negra? Para melhor, para pior, sim. A sociedade não se importa com isso. Por que a sociedade não se importa? Porque ela não tem educação para isso. Como você acha que a gente pode resolver esse problema? Qual que é o primeiro passo para poder resolver? Primeiro passo é a conscientização. As pessoas precisam se conscientizar de que o próximo poderia ser eu mesmo. É uma resposta batida, é clichê. É o que sempre se diz, mas que não se leva a sério. Se você educar as pessoas, conversar com isso, ninguém nasce babaca. A pessoa aprende isso vendo os pais, ligando a TV, fazendo um monte de comentário chulo na hora que passa uma pessoa negra. Aprende isso copiando na escola, quando o professor sabe que tem alguém sendo provocado, zoado, e fica quieto, faz cara de paisagem, que não é com ele. A pessoa aprende isso quando está num ambiente, que esse eu posso falar aqui, escolar, e se vê toda hora preterida, toda hora colocada de canto, em relação a outros alunos, em várias atividades, como se para ele sobrasse só alguma coisa ou um resto, quando ele não vê nenhuma dessas questões discutidas que tem a ver com a vida dele. Então, a solução seria educar as pessoas, conversar sobre isso na escola, discutir, reconhecer que existe, a escola parar e falar, olha, a gente tem um problema aqui, sério. Isso é um problema bem sério. Quando uma menina de 8 anos, 7 anos, chega em casa chorando porque se sente feia, porque alguém se sentiu no direito da rua de passar para ela o conceito de que ela não é bonita, porque não tem o padrão de beleza que ele vê na televisão, quando liga a TV e percebe que 90% das pessoas que estão lá são brancas, que parece que você está na Holanda, está vendo a TV da Suécia, está vendo a TV de algum outro país que não é o Brasil. Tem um problema bem sério para ser discutido. A escola tinha que se movimentar para isso. Mesmo que batesse de frente com vários preceitos, vários conceitos, vários dogmas da escola, ela trabalha para o conhecimento. O conhecimento várias vezes bate de frente com um dogma estabelecido. A gente tem uma população no Brasil, ela é uma combinação rara de escravidão com uma aristocracia nojenta, que acha que vai ficar no poder para sempre e que não quer que as coisas mudem. Se a escola não mover as pessoas para perceber que tem algo errado, as coisas não vão mudar. Eu sou Rosana, mãe do Douglas, sou costureira e hoje o que eu mais faço é lutar por justiça. Ele, quando criança, ele era um menino muito doente. Ele teve bronquite, logo ele veio com bronquite, e aí pneumonias, bronquite, né? Vivia internado. E ali eu, como mãe, pedindo a Deus para estar ali ajudando, né? Salvar ele daquelas coisas. E sempre internando, começou a fazer tratamento com a pneumologista. E teve meningite bacteriana, teve insuficiência respiratória, aquela luta toda. E quando ele completou 14 anos, 13 para 14, ele melhorou. Não tinha mais crise de bronquite, não tinha mais pneumonia. Ele tinha feito várias cirurgias, correção de orelha, garganta, enfim. Quando ele começou a viver realmente, sem nenhum tipo de doença, foi quando veio aquele policial e tirou a vida dele.
naquele dia, eu tinha ido almoçar na casa da minha irmã e ele tinha dormido na casa do pai dele. Meu outro filho subiu na casa do pai, que é na rua de cima, e eu desci para almoçar na minha irmã. E a gente tinha um aniversário para ele. E o Dieguinho, como ele não tinha um tênis bom, Douglas, você me empresta seu tênis? Ele empresta. E aí eu tava na minha irmã, subi, falei, deixa eu ir lá atrás dos meninos, o Diego vai tomar banho, o Dodô vai emprestar o tênis, né? O Dieguinho pra gente no aniversário. O Douglas falou, mãe, eu não vou não, festa de criança, não vou não. Falei, tá bom, então. E ali eu subi, quando eu cheguei na porta da casa da minha mãe, que é do outro lado da rua onde que eu moro, o Dieguinho veio de bicicleta, todo assustado, apavorado, o olho dele parecia que ia sair. Mãe, o Douglas tomou um tiro. Eu larguei a minha filha, que na época tinha 5 anos, lá na rua, e saí correndo, porque é um quarteirão depois da minha casa. E quando eu virei a rua, a viatura estava saindo com o meu filho. Eu dei mais uns 6, 7 passos. Falei, gente, o que aconteceu? O Douglas tomou um tiro. Eu olhei aquela poça de sangue no chão. Parou um carro e falou, senhora, entra aqui que eu te levo no hospital. O rapaz foi correndo muito. E eu, menino, pelo amor de Deus, para de correr, a gente vai acabar batendo esse carro. Mas é que ele já sabia aonde meu filho tinha tomado o tiro. E eu não. Na hora que eu fiquei sabendo, eu achei que era um tiro de raspão. Sabe, uma briga, uma discussão, uma bala perdida. De raspão, porque jamais eu ia imaginar que meu filho ia tomar um tiro de um policial. E ali eu entrei dentro do carro, a gente foi, cheguei no hospital, saí correndo, fui na emergência, cadê meu filho, cadê meu filho? Tinha 2 policiais na porta da emergência. Calma, senhora, calma. E aí começou a chegar um monte de gente, um monte de gente. Aí o pai dele chegou. Ele tomou um tiro no peito. De ponto 40. Ali eu comecei a gritar, querendo entrar para ver meu filho, ninguém deixava. E ali já começou a chegar um monte de gente, os amigos, família. O meu filho é testemunha, o meu de 13 anos, que ele estava junto. E ele fala para mim que na hora que meu filho tomou o tiro, ele olhou para o policial, ele olhou para o policial e falou, por que o senhor atirou em mim? E ali ele caiu. Quem socorreu ele lá junto com o policial, porque o próprio policial acabou socorrendo, porque a população começou a se revoltar e socorre, socorre, se você não socorrer, eu vou tirar o meu carro e eu vou socorrer ele. E ali eles resolveram. Pegaram cada um pegou na perna, o outro pegou nos braços e colocou dentro da viatura. Ali 2 amigos dele entrou dentro da viatura e mais a mãe de um amigo. E ela me conta que no caminho ele perguntou pro amigo dele, que essa molecada jovem tem mania de ô pai, né? Uhum. E ali ele perguntou pro amigo dele, ô pai, por que que ele atirou em mim? O que que eu fiz para ele? E essa mãe desse amigo do meu filho, que estava junto, fala que ele começou a espernear, a gritar, que estava doendo, que estava com falta de ar. Chegaram no hospital, pegaram ele, esse amigo dele pegou ele no colo e levou ele lá para a emergência. E ali ele gritava, estou com falta de ar, eu tô com falta de ar. E passados-se uns 20 minutos de angústia, de desespero, veio um rapaz e falou, a senhora é a mãe do menino do Jardim Brasil? Eu falei, sou. A minha mulher está lá dentro e ela falou que ele acabou de falecer. E
Aí saiu uma moça lá de dentro do hospital. Senhora, vem aqui comigo. Quando eu entrei, aí ela falou, olha, os médicos tentaram fazer uma cirurgia nele, mas não deu. Não teve como salvar o teu filho. E aí eu saí correndo e a minha irmã que ficou lá falando com o médico e ele falou, mesmo que teu filho fosse para fora do Brasil, não ia ter jeito. Porque o tiro que acertou ele dividiu o coração dele em dois. Eu me lembro que na época um repórter perguntou para mim, eu até falei pro repórter, será que quando ele mirou para acertar no peito do meu filho, ele quis dividir o coração dele para ficar metade para mim, metade pro pai dele? Porque foi um tiro certeiro, sabe? Ele alega que foi disparo acidental, mas não foi. Preto e pobre e periférico, para eles tem que morrer. A gente não pode estar na rua. A gente não pode ter o direito de ir e vir a hora que quer, ir para onde quer, vestir o que quer. Porque para eles... Por que que ele tirou o direito do meu filho de ir e vir? O direito de crescer, o direito de se formar, o direito de casar, o direito de ser feliz, de ter uma casa com o seu pitbull, que ele era apaixonado por pitbull. Então eu falo, cadê o direito do meu filho de ir e vir? A minha filha de hoje, ela tem 9 anos, na época ela tinha 5. Ela vê uma viatura, ela sai correndo, ela fala, mãe, eles vão matar a gente também? E eu, Anne, a gente não tem que ter medo deles, Anne. A gente não deve nada para eles, é eles que devem pra gente, porque eles tiraram o Dodô da gente. Mas ela não quer saber, ela pegou trauma de polícia, ela vê uma viatura, ela quer correr. Ela não... Eu briguei muito para ter uma reconstituição, né? Porque eles não queriam fazer, e eu tava vendo que ele não ia ter justiça. Tanto que com 8 dias que ele matou meu filho, esse policial, com 8 dias ele saiu da cadeia. E no, eu lutei muito para ter essa reconstituição. Na reconstituição, ele alega que quando ele vai fazer a abordagem, que ele vem, freia a viatura bruscamente. E quando ele vai sair, que ele abre a porta, que ele vai sair, a porta volta, bate no braço dele e é onde que acontece o disparo. Mentira dele. Porque não aconteceu nada disso. As testemunhas, inclusive o meu filho, que estava do lado, fala que ele chega, para, quando ele sai da viatura, ele aponta a arma pro meu filho e é onde que acontece o disparo. Chega, o moleque não merecia. E mesmo que ele merecesse, ninguém tem o direito de tirar a vida de ninguém. Se Deus dá a vida pra gente, só Deus pode tirar. Sabe, não é um policial que tá na rua pra combater violência e fazer violência. Meu filho só tinha 17 anos. Na sexta-feira antes dele partir, ele passou por mim com um amigo. Ô mãe, agora eu tô de Monza. Falei, menino, não me chega muito tarde em casa, senão eu vou quebrar suas pernas. Amanhã você tem que trabalhar. Ele falou, mãe, eu só quero me divertir. E ali eu gritei, eu também. E ali ele foi. No sábado ele foi trabalhar. Chegou, tomou banho e saiu. E eu não vi mais o meu filho. Para eles é normal matar. Então, hoje a minha revolta aumentou com a polícia. Então, eu não posso ver uma viatura que eu quero olhar, eu quero ver como eles trabalham. E eu costumo falar, eu vou até o fim da minha vida. Eu prometi pro Dodô, quando eu fui me despedir dele, falei, Douglas, o Senhor me emprestou você por 17 anos. E hoje eu tô te devolvendo para ele. Mas a mãe vai ficar. E eu vou lutar por justiça, nem que seja a última coisa que eu faça na minha vida. Uma vez o meu filho andando de bicicleta, depois do caso do Dodô, tava ele e mais dois meninos andando de bicicleta, passou por uma viatura, o policial puxou a catarrada para dar na cara do meu filho. Quando ele viu que era o Dieguinho, que acho que deve ter reconhecido, ele segurou, mas jogou no menino de trás.
meu filho correu e os outros também foram lá pro meu portão. Chegou lá e estava no meu portão. Mãe, você não sabe o que aconteceu. Eu saí atrás dessa viatura. Porque eu queria encontrar com esse policial e falar, por que você ia cuspir na cara do meu filho? O que, que ele te fez? Ele só tá andando de bicicleta. É, eu falo que hoje eu luto contra uma muralha de aço, que é contra o Estado. É quase que impossível de passar. Mas eu tenho fé. Eu creio em Deus. Que um dia eu vou falar, Douglas, a sua justiça foi feita. Essa frase dessa camiseta foi a minha filha de 9 anos hoje, que deu. Mãe, deixa eu fazer a frase. E ela pôs, Deus irá fazer sua justiça. É a justiça do Dodô que a gente está atrás. Perante a polícia, todos os negros são marginais? Pô, eu não tenho arma nenhuma. Para de atirar em mim. Por favor, não me deixe morrer. O racismo não é problema do negro. A bala não escolhe a cor da pele. Que atira, sim. Porque eu sou sempre o suspeito. Que nós somos racistas. Nós somos. Se eu pudesse falar para os professores, eu ia dizer para eles que eles são culpados, como eu sou culpado, de não conseguir mudar essa situação. Os policiais, médicos, todos nós somos. Se a gente não parar em algum momento e perceber que a gente tem esse problema, não vai ter solução. Porque não é possível que cada pessoa que você conversa reconheça que existe uma sociedade racista no Brasil, preconceituosa. E quando você pergunta para essa mesma pessoa, mas você é? Não, não sou. Você conhece alguém que é? Não, não conheço. Então é alguma coisa mágica. As pessoas devem vir de outro planeta, são racistas aqui e vão embora no dia seguinte. Não é possível, não tem explicação. A mensagem que eu ia dizer é essa. Para reconhecer a culpa, começar a parar e pensar sobre o assunto. É isso, obrigada. Corta.